بسم الله الرحمن الرحيم. عن سلمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن ربكم حيي كريم يستحي من عبده إذا رفع إليه يديه أن يردهما صفرا أخرجه أربع إلا النسائي وصححه الحاكم. وقال تعالى ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. وقال أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. وقال تعالى وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Caríssimos irmãos, depois de nós termos mencionado na aula passada o tema relacionado à importância do conhecimento, hoje vamos falar ou vamos trazer um outro tema que tem a ver com a importância e condições para aceitação do Dua. Nos versículos do Coran, onde Allah subhanahu wa ta'ala fala da obrigatoriedade do jejum, mais além Allah subhanahu wa ta'ala diz وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Quando os meus servos perguntarem-te acerca de mim, eu estou próximo. أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ, eu respondo à prece daquele que me invoca. Quando alguém invoca Allah, Allah está a dizer neste versículo que eu aceito a prece. E nós iremos aqui mencionar algumas condições para a aceitação da prece ou do Dua. Allah diz no outro versículo, Udu'uni astajib lakum. Invoquem-me, peçam-me, chamem-me, eu irei responder a vocês. Allah diz ainda, Amman yujibu al-muttarra idha da'a. ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أيلاهما الله. Quem atende o aflito? Quando alguém está aflito, quem atende ele? Quem que responde o aflito? Quando chama Allah. E quem que remove o mal? Será que existe outra divindade que possa ser associada a Allah? Portanto, Allah está aqui a dizer, Ele é que responde às nossas preces, aos nossos chamamentos. Quando nós falamos de dua, prece, pedir a Allah, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, adua'u ibadah. Vamos encontrar outra narração, adua'u huwa al-ibadah. O dua é que é ibadah. Quer dizer, o chamamento que você faz para Allah, não é? É ibadah. Quando nós ouvimos ibadah, a primeira coisa que vem à nossa mente, qual é que é? Ibadah. Azam. Salat. Mas? Zakat. Jejum, não? Jejum. Mas? Ibadah. Tasbih, não é? Você está a fazer zikr, está a fazer ibadah. Você nem sequer falou de dua. Porque dua também, você nem sequer classifica como ibadah. Dua, o profeta sallallahu alaihi wa sallam, é ibadah. Dua é ibadah. Allah gosta quando nós pedimos. E outro hadith diz, aquele que não pede Allah, Allah zanga-se com ele. Allah zanga porque você não pede ele. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala é este poderoso, absoluto. Portanto, a nossa mente logo vai, quando falamos de ibadah, salat, zakat, obediência aos pais, dar caridade, tudo isso nós consideramos como se fosse ibadah. Esquecemos que dua também é ibadah. A dua ou ibadah. O dua é ibadah. Você está a reconhecer, está a pedir a Allah, quem você não está a ver, quem você tem consciência de que Ele vai aceitar o que eu estou a pedir, por isso você está a pedir. Então, isso é um grande ibadah que nós fazemos quando pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala.
Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala disse, ele vai aceitar, nós temos que pedir. E os versículos do Corão, Allah está a dizer, quando alguém me invoca, eu aceito a prece deste que está a me invocar. E no hadith de Salman, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que Allah sente-se envergonhado. Allah sente-se envergonhado quando o servo levanta as suas mãos, pedir a Allah. Allah sente-se envergonhado, ele baixar as mãos ao terminar o seu pedido, sem aceitar o dom a Deus. Quer dizer, Allah gosta. Sente-se envergonhado porque Allah aceita. Allah vai aceitar o teu dua. Abu Huraira radiallahu anhu diz que não existe coisa mais honrada para Allah como dua. Allah gosta. É uma submissão total. Que você está às vezes na escuridão, num lugar que ninguém está. Levantamos as mãos, estamos a pedir a Allah porque existe a convicção dentro de nós que Allah vai me dar. É Ele que resolve os nossos problemas. Portanto, é um grande ibada que nós fazemos. Mas há vezes em que nós fazemos esse doá, né? E vemos que o doá não está a ser aceito. De facto, que não está sendo aceito. É verdade que não está sendo aceito. Allah não está a aceitar. Por quê? Nós temos que saber, por se tratar de ibada, né? Ibada, temos que fazer como o Sharia diz para fazermos. Porque é ibada. Aprendemos aqui na aula, nós estamos a falar de quê? As coisas no ibada tudo é? No ibada tudo é? Proibido, com exceção do que foi? E nas coisas no geral tudo é? Com exceção do que foi? Pronto. Ibada. Dua é? Ibada. Quando nós fazemos o ibada, temos que fazer como o profeta sallallahu alaihi wasallam disse-nos para fazer ibada. Tudo que é ibada, condição sine qua non. Condição 1 para ibada é ikhlas. Vou pedir que retenham esses pontos que eu vou mencionar, são 4. Primeira condição para ibada, neste caso concreto, estamos a falar de dua. Primeira condição é ikhlas. Ter sinceridade no teu dua. Pedir a Allah com sinceridade, não é? Que Allah subhanahu wa ta'ala que pode aceitar o teu dua. Primeira condição, ikhlas. Não para mostrar que você faz muito dua, não é? Teu dua é muito forte, não é? Se vai, chora de verdade. Aquele quando começa logo já está a chorar. E você diz, ainda vou te fazer chorar mais, não é? Como Anas Hadith mencionamos aqui, Anas radiallahu anhu viu alguém no masjid a chorar tanto, a fazer dua. Ele disse, seria tão bom se este choro no dua fosse em casa, onde ninguém está a lhe ver. Aqui cheio de pessoas estão a ver que ele está a fazer dua, faz muito dua, mas olha, vai chora essa. Está para começar logo, já está a chorar. Então tem que existir sinceridade, porque se trata de ibada. Condição 1, ikhlas, sinceridade. 2, não podemos pedir algo proibido, haram. Não podemos pedir algo proibido. Ou oh Allah, faça com que na loja deste irmão tenha auditoria, não é? Para ele poder pagar muito, ou queimar a loja dele, ou este tipo de doa, não é? Existe uma transgressão. Você está fazendo badoa para alguém que não merece. Portanto, este doa não será aceito, porque existe uma transgressão. Agora, um é um doa contra que nós fazemos e a pessoa merece, não é? Esta é outra situação. Mas a pessoa é inocente, não fez nenhum mal a ti. Você está a fazer um doa que é transgressão. O pai, a mãe está a fazer doa contra o filho ou a filha porque o filho trata bem a esposa. Você não vai ser feliz. Fala, faça como o meu filho não seja feliz. Por quê? Só porque o filho trata bem a esposa. Qual é o mal nisso? O profeta disse para nós tratarmos bem as nossas mulheres. Não quer dizer que a mãe perde o lugar, o pai perde o lugar. Cada coisa no seu lugar. Cada coisa no seu lugar. Portanto, está a fazer doar contra o filho, não vai ser feliz. Não vai ter sucesso. Imerecidamente. Este doar não é aceito. Segunda condição, qual é que é? Segunda condição, não pedir coisas proibidas, haram. Sim, não pedir coisa
não é? Que haja transgressão no pedido em si. Haja transgressão. Por exemplo, Allah, facilita-me, não é? Eu gosto muito daquela menina para eu poder ter acesso a ela, preencher teus desejos carnais ilícito. Este doar, Allah não facilita isso. Allah não aceita este doar. Portanto, se você conseguir, você que fez aquilo, livre-arbítrio, não é? Mas não é um pedido que Allah aceita para você poder ter o teu problema resolvido. Segunda condição é esta. Terceira condição, convicção na aceitação e não fazer doar para testar se Allah vai aceitar ou não. Ah, eu quero ver. Dizem para fazer doar, né? Tá bom, eu quero ver se Allah vai aceitar. Então você começa a fazer doar. Esquece. Allah não está para te mostrar que eu aceito, eu vou te mostrar que eu aceito. Não, Allah não entra nesse filme. Não é? Allah não entra. Tem que fazer doar com convicção que Allah vai aceitar. Às vezes nós ouvimos, epá, vamos pedir, né? Fazer o quê? Vamos pedir, né? Vamos ver, né? Se Allah aceita ou não. Está a perder teu tempo. Allah não vai aceitar esse doar. Temos que ser convictos que eu estou a pedir e Allah vai aceitar. Vamos já mencionar no hadith que Allah aceita sempre que você faz um pedido. Terceira condição é você ter convicção da aceitação do doar e não para testar Allah ou experimentar se Allah vai aceitar ou não. Quarta condição é abstinência do haram. Essa parte é muito complicada já. Não é? Haram estamos todos nós a fazer. Você não pode fazer haram. Não pode ficar para ser desporto isso aí. Praticar haram. Abstinência do haram. Você tem que abster-se do haram. Quando você abstém-se do haram, é um dos motivos para você ter os seus duas aceitos. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Inna Allah tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Allah é puro, não aceita senão aquilo que é puro. E Allah subhanahu wa ta'ala ordenou aos crentes aquilo que Allah ordenou aos enviados, aos profetas. E Allah disse: Ya ayyuhar rusul kulu minat tayyibati wa'malu salihan. Ou mensageiro, comam daquilo que é puro e halal e pratiquem bons atos. Portanto, nós temos que consumir aquilo que é halal. O profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou um homem que está na viagem, está viajando, uma viagem longa, né, completamente desarrumada, a pessoa numa situação que merece a misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Não sabemos o viajante, os seus duas são aceitos. Este viajante levanta a mão, pedir a Allah, oh Allah, oh Allah, né, conceda-me isso, dê-me isso, dê-me aquilo. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: وَمَا طَعْمُهُ حَرَامٌ وَمَلْبَسُهُ حَرَامٌ وَغُذِيَ بِالْحَرَامٌ فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ. A alimentação deste indivíduo é haram. O vestuário dele é haram. Ele é nutrido por haram. Como é que Allah subhanahu wa ta'ala pode aceitar doar desta pessoa? Portanto, nós, para termos os nossos doar aceitos, uma das coisas que nós temos que fazer é consumir o halal. Portanto, nós podemos pedir também, né, usando as palavras que o profeta sallallahu alaihi wasallam usou, assim como podemos falar, exteriorizar tudo aquilo que está no nosso íntimo, o que está no nosso coração. Utilizar as palavras do profeta sallallahu alaihi wasallam, doar muito conhecido que o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia, que todos nós temos que aprender exatamente como o profeta sallallahu alaihi wasallam fez e fácil. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azab an-nar. Essa é a doa que todos nós temos que saber e fazer. Ou Allah, conceda-nos aqui no dunya o bem, conceda-nos o bem aqui no dunya, conceda-nos o bem no akhira e afasta-nos do fogo do inferno. Este é o sucesso. O profeta sallallahu alaihi wasallam fazia: conceda-me o bem aqui no dunya, pediu tudo numa palavra bem curta. E também você pode falar aquilo que você que vai na mente, o que você quer, o problema que você gostaria de ter resolvido. Peça, fale com Allah tudo, na língua que você quiser. Peça a Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala irá aceitar sua prece. E outro doar que o profeta sallallahu alaihi wasallam também fazia, que era conciso, de pouco e significado muito vasto. Allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wa al-afafa wa al-ghina. Allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wa al-afafa wa al-ghina. Oh Allah, eu peço-te a orientação, peço-te o temor, peço-te a castidade e peço-te a riqueza ou a independência.
4 aspectos. E nisto nós pedimos tudo. Quando nós dissemos, oh Allah, eu peço-te orientação. Huda, orientação. Aqui estamos a pedir a Allah subhanahu wa ta'ala o conhecimento benéfico, assim como a prática do conhecimento que nós pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala. É aquele pedido que nós fazemos no salat, quando recitamos surat al-Fatiha, ihdina sirat al-mustaqim. O Allah guia-nos para o caminho reto ou a senda reta. Portanto, nesta categoria de orientação, as pessoas dividem-se em 4 grupos. Nós falamos ontem o tema relacionado à importância do conhecimento religioso. Portanto, aqui a categoria é em 4, divide-se em 4 categorias. Primeiro, é um grupo, o primeiro grupo é aquele que Allah subhanahu wa ta'ala deu o conhecimento e privou-lhe da prática. Esse é infeliz. Tem conhecimento, tem tudo para se dar bem e ele não se dá bem. Tem conhecimento, falta prática. Portanto, este é o primeiro grupo. Segundo grupo é aquele que Allah não deu nem conhecimento, nem prática. O terceiro grupo é aquele que Allah subhanahu wa ta'ala deu conhecimento e deu também a prática. Esse é o melhor grupo. E o quarto grupo é aquele que Allah subhanahu wa ta'ala deu somente a prática. Ou eles têm prática, praticam, mas conhecimento zero. Não têm conhecimento. Esses são os que mais se desviam. Porque ele só está a praticar, não tem conhecimento, não sabe o que está a fazer. Está só a fazer porque outros estão a fazer. Huda, primeiro. Tuqa, temor a Allah subhanahu wa ta'ala. E nós praticamos aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala ordenou e deixamos de praticar aquilo que Allah proibiu. Afaf, castidade. Abrange todo tipo de pecado. Todo tipo de adultério, seja adultério, né, dos nossos olhos, da mão, né, o seu verdadeiro significado do adultério, tudo isso nós pedimos proteção a Allah neste dua. Wal-ghina, né, e o Profeta Sallam pediu a Allah: conceda-me a riqueza, conceda-me a independência, ser independente, não depender de ninguém senão de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, quando nós pedimos, usando essas palavras do Profeta sallallahu alaihi wasallam, nós vamos encontrar esses aspectos todos aqui abrangidos. O Profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Ma min rajulin yad'u bi du'a illa stujiba lah." Todo aquele que faz du'a, Allah subhanahu wa ta'ala aceita o seu du'a. Temos aqui as condições que mencionamos. Aqui este hadith enfatiza: todo aquele que faz du'a, que pede a Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala aceita o seu du'a. E o que que Allah faz? Fa imma Allah apressa e dá aquilo que ele pediu. Allah, eu quero um carro novo. Tem dinheiro? Allah, eu quero um carro novo. Ou não tem? Está a pedir a Allah. Allah vai facilitar e providenciar, fazer com que ele tenha aquele que é seu pedido. Allah o dá imediatamente aquilo que ele pediu. Você pediu. Allah diz: vai aceitar. Mas Allah guardou aquilo que você pediu para dar no Akhirah. Quando você ver aquilo que Allah guardou, que você pediu no dunya, e Allah está a te dar no akhirah, o desejo será: oxalá que nenhum meu pedido no dunya fosse aceito e tudo fosse guardado para aqui, para o akhirah. Porque aquele dia, prezados irmãos, todos estarão aflitos, procurar só de uma boa ação. Uma, pelo menos, ir em encontro do pai, mãe, tio, primo, amigo, todos. E ninguém vai estar pronto a dar. E Allah vai dizer: olha, está aqui o que você pediu no dunya, e eu não te dei, e eu guardei para o dia de hoje. Então, o pedido sempre é aceito. O Profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: وَإِمَّا أَن يُكَفِّرَ عَنُهُ مِنْ ذُنُوبِهِ بِقَدْرِ مَا دَعَ. Ele está a pedir há 1 ano, 2 anos, a fazer o mesmo pedido. Não está a ver o resultado dele alcançado. Allah subhanahu wa ta'ala diz: por causa deste pedido, tem tanto pecado que ele praticou, este tempo todo que ele ficou a fazer doar, eu perdoei todos os pecados que ele estava a praticar. Pelo doar que você está a fazer, e pensou que Allah não está a aceitar os teus doas. O Profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: Ma lam yada bi ithmin aw qati'at rahim aw yasta'jil. Ele pedir, Allah vai dar, desde que ele não peça algo pecaminoso, algo pecado, o haram, proibido, que nós mencionamos, ou ele não está a pedir para corte de laços familiares, não está a pedir nada relacionado a isso, ou não se apresse.
Você está, os companheiros, o profeta Sassana perguntaram, o mensageiro de Allah, como é que ele pode se apressar no doar? O profeta Sassana diz, ele faz doar e ele abandona de doar. Ele diz, eu fiz doar e Allah não aceitou. Você desistiu enquanto Allah subhanahu wa ta'ala aceita os teus doas. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala menciona vários versículos no Corão, como nós aqui mencionamos, e outra forma para que o doa seja aceito é nós fazermos doa para outra pessoa, na ausência dele. Fazer doa para outro, o doa que nós desejaríamos para nós, fazemos para outra pessoa, na ausência desta pessoa. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Ma min 'abdin muslim yad'u li akhihi bi dhahri al-ghaib illa qala al-malik malak wa laka bimithli." Todo aquele que fizer doa para seu irmão muslim na ausência dele, está lá um anjo a responder que Allah conceda a ti o mesmo. Quando nós fazemos doa, queremos as pessoas dizer amin, não é? Faz amin. O Allah amin significa o Allah aceite. O Allah aceite. Então, tem um anjo que fica a dizer isso quando você faz doa para outro. O Allah aceite dele. Para ele também. Então, teu pedido está sendo feito pelo anjo. Não é? Anjo é que faz isso. Não é difícil fazermos doa para o outro. Não perdemos nada. E quando nós fazemos, estamos a ter este doa para nós também. Fazemos doa na hora do tahajjud, o momento que o doa pode ser aceito, é aceito, entre o adhan e a qama, após o salato obrigatório. Quando nós falamos após o salato obrigatório, estamos a falar como o profeta sallam fez, o que estamos a falar do doa, o doa rabbakum tadarru'an wa khufya, fazemos doa individualmente e com humildade, não é? Com humildade. E o profeta sallallahu alaihi wasallam também falou, doa na hora de iftar é aceito. Portanto, temos essas condições, agora temos que saber como pedir. Como começar o nosso doa e como terminar o nosso doa. Normalmente, as pessoas, quando começam doa, fazem durud sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ao começar o doa, que está errado. Está errado. Quando nós começamos doa, temos primeiro louvar Allah. Louvar Allah. Louvado sejas, oh Allah. Tu és o beneficente, o misericordioso. Tu és Senhor do dia de julgamento. Tu és o poderoso absoluto. Tu tens o poder de conceder todos aqueles que pedem. Louvar da forma que você quiser. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Idha salla ahadukum falyabda bi tahmidillah." Quando alguém fizer doa, ele deve começar com louvores a Allah subhanahu wa ta'ala. Este é o ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam. Wa thana'u alayhi. E enaltecer Allah subhanahu wa ta'ala. Depois de louvar Allah, aí que fizemos o salat e salam. Fazemos o durud sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Como você quiser fazer, de vários tipos de durud sharif que você poderá fazer. Depois que você pode pedir tudo o que você quiser. Não é começar com Nabi, depois louvar Allah e depois fazemos o pedido. Não. Começamos o nosso dua, o nosso pedido, louvando Allah. Depois enviamos saudação ao profeta sallallahu alaihi wasallam. Em seguida aí nós pedimos tudo o que nós quisermos pedir. Que Allah subhanahu wa ta'ala conceda a todos nós o tawfiq de fazermos o doa, em primeiro lugar, pedirmos a Allah, tendo em conta as condições para aceitação do doa e pedir em conformidade o ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.